We must keep it safe. At... E aí galera do canal, tudo certo? Aqui quem fala com vocês é o Lonely, com um vídeo totalmente diferente que hoje do comum que a gente tem no dia a dia do canal, né? E bom galera, eu tenho certeza que vocês aí que acompanham o mundo dos jogos aí, dos jogos de sobrevivência, dessa temática survival, tá sabendo do fracasso desse jogo ridículo que é esse The Day Before, né? Vamos começar uma revisão aí desde o princípio, né, de como tudo começou e se desenvolveu ao longo desse tempo. Pra quem não sabe, o The Day Before ele é um jogo que foi anunciado aí em 2021, por volta de 2021, e ganhou um hype gigantesco, né? Ele tem uma temática survival e muitos diziam que ele ia desbancar o DayZ, que ele ia ser um jogo incrível pelos próprios trailers dele, né? Que os trailers mostravam ambientação livre, etc, certo? O jogo prometia muita coisa e, como todo jogo promete muita coisa, já é de se suspeitar. O jogo ele foi anunciado aí agora em 7 de dezembro, né? Ele foi lançado em 7 de dezembro, aliás. E teve seu lançamento aí, né, na plataforma da Steam. Era o jogo mais esperado da Steam. E pá, lançou. Mano, roubado esse negócio, velho. Que negócio roubado. Tá muito lagado, mano. Nossa senhora. Matei e morri, mano. Esse é o problema do lag, vocês estavam vendo? O cara nem tava com a arma levantada. Irmão, você não poder dar uma porrada no zumbi, não poder usar um pedaço de ferro, um tijolo, uma pedra. Nada pra bater? Num jogo de apocalipse zumbi? Cara, onde é que eles estavam com a cabeça, meu irmão? Nem um pedacinho de porrete, um pedaço de pau. Você compra arma, morre. Se você só morre, perde todo o seu dinheiro, não consegue concluir missão, não tem dinheiro no depósito. Eles depositam alguma quantia mínima? Alguém chegou a fazer isso? Alguém chegou a jogar até o ponto de você zerar a tua conta bancária e eles dão algum dinheiro pra você? O personagem treina no começo do jogo, assim. Você pega uma arminha e pá, que eu vou ganhar, inclusive, aqui, desse NPC. E aí eu fui morto por um grupo de players e perdi minha arma. E é isso, velho. E é isso. Eu já tava sem nada. Eu não joguei... Demorei mais conversando com o NPC do que jogando o jogo. Eu saí na área, fui andar, fui morto por players, perdi meus itens e é isso. E é isso. Tenebroso, mano. Mas não é só isso, não. O jogo também tá mal otimizado, tá difícil de conectar nos servidores. Tem uma desconexão... Ferrada. Fora que a galera tá reclamando muito que o que foi prometido no jogo nos trailers não é visto aqui. A galera parece que tá furiosa. Acho que esse jogo vai ficar na boca do povo aí violentamente durante essa semana aí. Tão acusando o jogo de scam, velho. Tipo, de ser mentira, entendeu? Tipo, propaganda enganosa e tal. Aí tão pedindo a remoção completa da Steam, velho, do jogo. Podia ser bom, mas é ruim. É você? Aquele pelado que tá correndo ali? Que virou à esquerda? Não, eu sou a menina peladona. É um player bugado isso aqui. Bom, esquece. Nem isso dá pra matar. Atirei num cara, o cara... Ah, eu fui desconectado? Ah, legal, não é possível conectar seu servidor. Verifique-se sua conexão. Ah, tá. Lançou por R$107 a princípio, tá? Que é um preço absurdo, ridículo, tá? Pro jogo que é ridículo, ridículo, assim. Você, um pouquinho mais você compra DayZ que nem se compara, tá? DayZ, tem Rust aí também, vários outros jogos da mesma temática survival.
que assim, ridículo de melhor, né? E não tá em Early Access, que é o acesso antecipado. Mas enfim, e aí muita gente comprou, né? Da última vez que eu vi, tava ali por volta dos 14 mil, que é muita gente. Se você fizer vezes 100 isso daí, 100 reais, né? Tudo bem que é em dólar e tal, mas ainda assim, o dinheiro deles lá vale mais. A galera comprou e totalmente negativas avaliações. Tanto que eu fiz um post recentemente, um pouco mais pra trás no canal, a respeito do game, né? Eu não me dei o trabalho de fazer um vídeo a respeito do game, porque, assim, eu não ia comprar o jogo. Mesmo que eu seja criador de conteúdo, eu ainda sou pequeno e o orçamento do canal não cobre. 100 conto pra mim é muita coisa, por enquanto. Se Deus quiser, futuramente a gente consegue comprar um jogo quebrado pra jogar e falar mal, mas por enquanto tá foda, vamos seguir. E aí a galera comprou e teve muita gameplay aí no YouTube, né? Da primeira impressão do game, assim, eu até me surpreendi porque eu não esperava nada desse jogo, cara. Eu esperava, assim, um Dead Matter. Pra quem não sabe, Dead Matter foi outro jogo que foi, assim, nem chegou a lançar o jogo, lançou uma merda lá, lançou qualquer coisa. Ele veio meio camuflado, porque existe um jogo, e isso me surpreendeu, cara. O jogo existe e funciona, assim, no o mínimo que dá pra funcionar, ele funciona. E isso já me surpreendeu, pra mim que nem existia jogo. Porque assim, você acaba comprando o game, a empresa vai lançando patch ali pra consertar o que tá errado e de acordo com o feedback do público, né? Então assim, compensava. Quem tinha comprado o jogo, era influenciador, os posts tinham comprado o jogo, deixar ele abandonadinho na biblioteca da Steam ali pra futuramente, quando o jogo melhorasse e aproveitasse todo o seu potencial, né? Voltarem a jogar conforme forem vindo as atualizações. Certo? Não. The Day Before supostamente faliu. A empresa Fantastic faliu. Após 4 dias de lançamento, mano. Lançou o jogo em 4 dias, eles declararam falência. Bem cedo, né, mano? Nem persistiram muito, já meio que largaram. Falaram, ah, foda-se, né, mano? O jogo tá uma bosta. Porra, porque em 4 dias, irmão, tá ligado? O jogo nem deu tempo dele andar sozinho ainda. Entendeu? Se eles realmente estivessem se esforçando em lançar atualizações, etc., eu duvido que eles iam cancelar o jogo em só 4 dias. Mas enfim, a Fantastic, que é a empresa desenvolvedora do jogo, lançou essa nota aqui. Hoje, anunciamos o fechamento do estúdio Fantastic. Infelizmente, The Day Before falhou financeiramente e não temos fundos para continuar. Toda a renda recebida está sendo usada para saldar dívidas com os nossos parceiros. Eu vou dar só uma pausa aqui na nota, porque esses caras disseram lá atrás que eles tinham muito serviço voluntário pro trampo do jogo, né? Eles não pagavam os caras faziam um trampo voluntário, eles davam key de jogo, de outros jogos da empresa, algo assim, certo? Então assim, ao mesmo tempo que os caras estão fazendo serviço voluntário para, sei lá, economizar no desenvolvimento do jogo, eles estão devendo, né? Mas enfim, vamos seguir aqui. Investimos todos os nossos esforços, recursos e horas de trabalho no desenvolvimento de The Day Before, com certeza, né? Tá bom. Que foi nosso primeiro grande jogo. Queríamos muito lançar novos patches para revelar todo o potencial do jogo, mas infelizmente não temos o suporte financeiro para continuar o trabalho. É importante ressaltar que não recebemos nenhum dinheiro do público durante o desenvolvimento de The Day Before. Não houve pré-encomendas ou campanhas de crowdfunding. Eles falam como se isso justificasse, assim, se eles fizessem uma campanha de crowdfunding e lançassem um jogo completo, pelo menos, seria muito melhor do que essa cagada que eles fizeram aí, mas tudo bem, vamos lá. Trabalhamos incansavelmente durante 5 anos, derramando sangue, suor e lágrimas no jogo. Nossa, que dó, né, mano? Puta, triste pra cacete aqui da empresa, né? Com dó da empresa, pô. Já vocês vão ver. Já vou mostrar. Guardem bem isso, tá? Trabalhando com sangue e tal. Vou mostrar o sangue e o suor dos caras, tá? No momento, o futuro de The Day Before Prop Night, que é outro jogo da empresa deles, é desconhecido. Mas os servidores permanecerão operacionais. Pedimos desculpas se não atendemos às suas expectativas. Fizemos de tudo ao nosso alcance, mas infelizmente calculamos mal nossas capacidades. Criar jogos é uma tarefa incrivelmente desafiadora. É, tá bom, mano. Estamos gratos a todos que nos apoiaram durante esses anos difíceis. Tem sido uma jornada fantástica nos últimos 8 anos. Aí tem lá, 2015, inauguração do estúdio, 2017, lançamento The Wild 8, que é outro jogo, lançamento Dead Dozen. Então assim, galera, foi muita conduta, assim, não dá pra ficar com dó desses caras, tá? Porque foi uma conduta, assim, muito imbecil deles. Eles não divulgavam a respeito do jogo, deixavam pra lá e, enfim, já vou citar tudo. Ao fim do vídeo vocês vão entender. E o engraçado, cara, é que o DayZ, ele fez uma nota, ele não deixou passar, tá? Ele fez uma nota no Twitter justamente pra zombar da galera da Fantastic. Porque era um jogo que tinha fama de que ia desbancar o DayZ. A galera tava achando que ia falir o DayZ, que é outro jogo do mesmo gênero. E eles não deixaram esse branco. Eles lançaram a seguinte nota também. Eles escreveram no mesmo estilo da Fantastic uma imagem, a seguinte nota. Hoje quero comemorar, sem motivo algum, o notável 10º aniversário do DayZ. É com imensa gratidão que comemoramos uma década de paixão, criatividade e apoio inabalável de nossa incrível comunidade. Neste momento marcante, temos o prazer de anunciar o grande sucesso de DayZ, nossa inovadora experiência MMO que cativou
ao público em todo o mundo. Esta obra-prima de sobrevivência em mundo aberto, enriquecida com anos de dedicação, realmente floresceu e se tornou uma maravilha dos jogos. Ao longo dos anos, investimos esforços, recursos e horas de trabalho ilimitadas no desenvolvimento do DayZ, do design envolvente de mundo aberto aos elementos de sobrevivência cheios de adrenalina. Todos os aspectos foram meticulosamente elaborados para fornecer uma experiência de jogo incomparável. Essa jornada começou em 2013, com o lançamento do Early Access do DayZ, seguido pelo lançamento da atualização 1.0 em 2018 e o subsequente lançamento do DLC Livone em 2019. Vocês podem ver que teve uma pausa absurda, né, até lançarem 1.0, que se eu não me engano sai da Alpha e vai pra Beta, algo assim, ou da Beta pra Alpha, não sei. Acho que da Alpha pra Beta, mas enfim. Prestamos nossa mais profunda gratidão à incrível comunidade que esteve conosco em cada etapa do caminho. Seu apoio inabalável tornou possível essa jornada incrível. Esperamos muito mais anos de aventura, exploração, camaradagem no mundo expansivo do DayZ, que hoje lidera, assim, os jogos de sobrevivência, né. Isso falando fora da nota aqui, DayZ eu acredito que seja o jogo mais autêntico de sobrevivência que a gente tem na Steam aí em todo o mercado de jogos, né? Obrigado por fazer parte dessa extraordinária aventura nos últimos 10 anos. Aí tem ali as datas, né? Eles fazendo as piadas, assim. Eles estão fazendo a nota exatamente igual pra zoar, né? Justamente zoar a galera da Fantastic, né? E os caras não deixam barato, mano. Eles colocaram ali Dead Game, jogo morto, né? Traduzindo, eles riscaram, colocaram Daisy Team, né? Justamente alfinetar os caras, né? Os caras não deixou barato mesmo, não. Sem dó, velho. E aí a galera começou a constatar que foi um golpe, né? Isso por diversos motivos. Depois de 4 dias de gameplay. Isso devido ao histórico de cagada que a empresa tem com respeito ao jogo, né? Não só com respeito ao jogo, mas acho que com tudo, assim. Tem vários jogos ali inacabados na empresa deles, mas vamos lá. Já era uma conduta que indicava muita coisa, né? A gente tem, por exemplo, os trailers copiados lá que eles lançavam a respeito do The Day Before. Eles lançavam os vídeos do The Day Before. Here's a Reddit post. This is just getting weird at this point with the development of The Day Before by Reddit user Pat Fury. And side by side, it just shows the comparisons between one, The Day Before and the Call of Duty reveal trailer, two, the font between The Last of Us and The Day Before, The Division and again The Day Before, and SnowRunner. Cara, assim, tudo uma cópia. A identidade visual do jogo inteiro é uma cópia. É tudo. O jogo não é uma inspiração. Ah, me inspirei nisso aqui. Cara, é linha por linha. As gameplays falsas, né, isso aí eu já citei, são gameplays scriptadas, não é uma pessoa jogando de verdade. Você pode ver que a mira do personagem é horrível. Isso porque provavelmente tá sendo controlada pela IA ali, não sei. E um caso interessante é quando eles estavam... A gente tava querendo informação, né, isso um ano atrás. A gente queria informação do game, a gente, todo mundo ansioso pra ver o estado do jogo, se era um jogo falso ou não. A gente querendo informação, os caras não lançavam. E quando eles prometeram uma live, depois de meses sem falar nada, a live mostrava o desenvolvimento dos caras, a vida dos caras ali dentro da empresa, da Fantastic, né. Today we are going to show you our office at Fantastic and how we work on the day before. The most anticipated game on Steam Digital Store. Let's fly. Or whenever they get a sponsorship of some kind, so I can't really blame them with that one. But then they also did show some new hardware that they got. Power distance, sustainability, the fire rate. You see the weight of it, the size of it, the slots that it takes up, I suppose, and the state of it. So I'm assuming the durability. You get to see the parts that you get to replace on the weapon, like the muzzle, the grip, the scope, because that means that him and the other ones like him are the ones who told them what information to put out, what shots to take. Here to be having a good time. I'm glad they're having a good time in development. I know for a lot of developers, it's a horrible time. So it's good they're able to joke about the negative comments or whatever else, and that they have that self-awareness. Can expect maybe an alpha or a beta or a solid release time frame at the very least. A roadmap would be fantastic. Just more information for us to see. Our teeth into that would reassure the community. E o vídeo que... E assim, eu fui procurar esse vídeo e não achei, tá, galera? Eu entrei no canal dos caras lá e depois que eles declararam falência, deletaram todos os vídeos do canal da Fantastic, né? Não tem mais nada lá, provavelmente o canal some já também, não sei. Mas sumiu o vídeo. Por sorte, um youtuber postou, deixa eu ver o nome dele aqui. Um youtuber da época postou o Pathfinder Place, né? Um canal que tá 3 meses sem postar vídeo aí, mas o cara postou na época, justamente analisando, né? Porque a gente tava esperando informações do The Day Before, gameplays, imagens, e os caras nos dão um vídeo de como era a vida dos desenvolvedores, com um temperinho de The Day Before. Tem uma coisinha ou outra ali sobre o jogo, né? Porque tava todo mundo louco pra saber do game, né? E os caras não aproveitavam esse hype, né? Eles preferiram divulgar uma plataforma que eles utilizavam pra desenvolver o jogo à distância e outras coisas. Ou seja, eles queriam, estavam aproveitando o hype, sabia que o jogo ia ser o lixo que foi. Já sabia, né, que ia dar essa bosta, então aproveitaram o hype pra lucrar em outra coisa, né? Tentaram ali, acredito eu que foi isso. A falta de compromisso da galera também com as datas foi absurda, assim, foi um negócio ridículo. Se fosse uma vez, duas,
3, mas não, amigos. Começou em setembro de 2021, lá atrás do game. Adiaram, foi pra junho de 2022. Depois foi pra 1º de março de 2023. Depois junho de 2023. Depois 10 de novembro de 2023. E finalmente 7 de dezembro, que foi agora quando realmente lançou e lançou inacabado, né? Porque se adiassem mais uma vez aí... Aí a comunidade ia cair em cima, do jeito que caiu. Eu acho que foi um caminho sem volta. E lembrando que cada vez era uma desculpa nova. Teve ali a questão da engine, você pode ver até o desenvolvimento, que realmente o jogo ele tava bem mais inacabado, assim, antes. É, teve alguns adiamentos que foram até realmente necessários. Mas isso, assim, eu acho que não justifica. A galera podia, meu, ter um planejamento, né? Faz parte da postura profissional da empresa. Ter um planejamento, mano. Se vê que não vai dar tempo, cara, joga pra mais. Não vai ficar colocando data. Ai, vai ser daqui a pouco, vai ser daqui a pouco. Joga lá pra frente, logo e que se dane, né? Faltou isso, mas enfim. Sem falar, outra coisa que me incomodou bastante foi os anúncios apelativos, né? Todo mundo sabe que o jogo, quando ele não faz sucesso, que os caras, os próprios devs já estão vendo que vai dar merda, eles mandam esses anúncios apelativos, cara. Aqui eles vão ensinar a colocar os acessórios na arma, aí você fica fazendo, colocando os acessórios, aí você sai lá fora, sai pra dentro que não dá, mas você sai, e aí os caras te matam e é isso. Você perde sua arma, perde seus itens, muito bom. Uma estrela. Você reparou nessa Ab aqui que os caras meio que fizeram ela com frio, né? Você viu, né? Com frio? Como assim? É, dá pra ver o mamilo dela, velho. Na roupa que ela tá. Ela deve tá com ar-condicionado aqui o negócio. Tô voltando pro... ver como que eu vou. Deixa de ser bronheiro, eu tô falando sério. Ou é impressão minha, não é possível. E o Zangata não tá exagerando não, mano. Olha o trailer que os caras lançam pouco antes do lançamento oficial do game. Você pode até falar que isso aqui é tranquilo. Assim, cara, eu acho apelativo, tá? Eu não tô falando que é errado, não é nada disso, mas eu acho apelativo. E outro detalhe legal... Além dos bugs, né, que a galera colocou sons de tiro no mapa, galera. Pra dar mais ambientação e parecer que tinha mais players na gameplay do mapa. Mas, tipo assim, era só som ambiente de tiros pra dar aquela ideia de que o mapa tá cheio de gente e etc. Patético, patético. E outra coisa, né, foi uma rampa pedindo reembolso do gamer porque viu que não prestava, né. Mas tem uma coincidência um tanto engraçada, né. Olha que só, que inesperado. O tutorial sem sentido do game ali no início... Leva aproximadamente ali 2 horas pra você completar, cara. São 2 horas de tutorial, assim, pra você sabe, começar a realmente ver o jogo. Que, coincidentemente, é o tempo máximo pra você pedir reembolso na Steam. A Steam, ela só permite que você jogue até 2 horas máximas, até limitar você, até cortar o reembolso. Então, tipo assim, você só pode ter jogado até 2 horas de gameplay pra pedir reembolso. Se você tiver jogado mais que isso, não tem como. E que coincidência, né? O tutorial inicial do game... É aproximadamente ali 2 horas, nada pensado, mano, acontece, né, é a vida. Tem que ser muito inocente pra realmente ficar com dó desses caras, né, a empresa ter fechado ali, achando que eles não tiveram verba boa pro bolso deles, mano. Com certeza eles puxaram uma verbinha ali sim, tá, galera? Assim como o político faz todo dia nessa merda. Pra vocês forem fazer a conta, galera, o jogo aqui na Steam agora, no momento que eu tô gravando esse vídeo, tá com 20.345 avaliações negativas, análises negativas, né. Isso que eu tô contando as análises, assim, tem galera que compra e não analisa, mas... Eu tô contando as análises aqui, vamos supor, vamos estimar baixo, beleza? O jogo tava ali em torno dos R$107, que é uma palhaçada, mas tava ali, R$107. Vezes 20.345 avaliações negativas, extremamente negativas, tá, em resumo, é igual a R$2.182.265. Então os caras tiraram, tipo assim, 2 milhões, mano. Você acha que não dá pra pagar tudo que o jogo deve? Nem é um jogo tão complexo, nem é um jogo tão bem finalizado assim. Tudo bem, né? Teve os reembolsos aí, né? Teve diversos reembolsos. Então vamos, sei lá, cortar pela metade, vamos dividir por 2 isso aqui. Tem um milhão, 91.132 ali, uns quebrados. Mano, tá, eu duvido que não dá pra pagar o que tem nesse jogo, tá? Eu duvido, não tem nada demais, não tem design excepcional, é tudo cópia, tudo assim, ridículo. É, com certeza mocaram ali uma graninha, tá? Você que acha que não, os caras, poxa, tentaram. Mano, não, tá? Com esse dinheiro aí você faz um game da hora. Dá pra, se os caras tivessem a visão, eu acho que o melhor assim que dava pra fazer é esses caras venderem a ideia do game pra alguma empresa que tem responsabilidade e andar com o jogo, mas eu acho que é um jogo perdido já, eu acho que já era. Compensa mais começar um do zero do que terminar o que eles começaram aqui, porque nem é o que eles prometeram no trailer, né? A gente tem... Não é um jogo mundo aberto, é um jogo que meio que te teleporta, você vai pra safe zone, é uma zona teleportada. Tipo um GTA Online, cara, da vida, assim, é um negócio... Não sei se vocês conseguiram pegar essa visão. Você vai comparar com o DayZ, assim, tudo bem.
Não tem problema, mas o negócio é que no trailers passaram outra ideia. Passaram a ideia de que ia ser um mundo aberto, tem easy, você faz tua base. Mano, não tem nada a ver. Negócio todo scriptado. Tarkov ali, é da hora. Eu jogaria, mas se funcionasse. Negócio não tem nem combate de... Cara, não tem combate corpo a corpo. Onde é que os caras estavam com a cabeça de fazer um jogo de sobrevivência que não dá pra bater no zumbi? Bom... É foda. E pra você que comprou o game aí, agora a empresa faliu, não vai dar mais suporte pra servidor, etc, mano. Fique tranquilo, porque agora os caras vão conseguir aí tá programando os jogos deles ou fazendo as coisas deles ali sentado no gelo, né, olhando pro gelo ou embaixo de um aeroporto ali, embaixo de um avião, que é a área de trabalho dos caras, né, mano, a área de conforto dos caras, beleza? Fica tranquilo que seu dinheiro já tá sustentando isso aí. Bom, esse foi o vídeo, galera. Complicada a situação, né, não é legal, porque a gente fica contente aí, às vezes, com alguma coisa nova no mercado e é uma piada de mau gosto com o público. Né? Mas enfim, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Tamo junto, tem várias gameplays no canal de DayZ. Provavelmente você vai curtir, dá uma olhada lá. É nóis, tamo junto, valeu.